Bom, galera, aqui ó, chegou o meu novo instrumento de trabalho. Estou mostrando aqui para vocês em primeira mão, para eu poder gravar novos vídeos aí e dar as aulas aqui de violão. Aí veio bem embaladinho. Vamos fazer um teste aqui agora. Esse é o modelo HMD 275 da Hofmann. Muito bonito mesmo. Bom, as primeiras impressões aqui. O violão é muito bom. Um braço bem estreito, né? E parecido com um braço de guitarra, né? Um som bom, encorpado. Bom, vale a pena, tá? Vou deixar na descrição do vídeo as especificações dele aí. Esse foi o primeiro violão que, na verdade, eu ganhei, né? Agradeço já desde já meu pai, né? E a mulher dele que compraram pra mim. E esse foi o primeiro violão que eu comprei sem experimentar. Na verdade, fui ver alguns tutoriais aí no YouTube, e eu falei assim: bom, vai esse mesmo, vamos ver, né? Vou experimentar e não me arrependi, não. Muito bom, vale a pena. Beleza? Aí eu fiz esse vídeo também para mostrar, né? Galera que quiser também comprar esse modelo Hofmann, né? Modelo HMD 275 natural, né? NT, muito bonito. Muito bom acabamento, né? Ó, envernizado. Muito bom mesmo. Vale a pena. Muito bom. É isso aí. Então, em breve, vocês vão ver novos vídeos com esse violão aqui. Um forte abraço do Maurício Massuda.